Jair Bolsonaro convoca a reunião com aliados nesta tarde para definir se fica ou não no PSL. Nos bastidores, o presidente articula a montagem da própria sigla, que por enquanto vem sendo chamada de Aliança pelo Brasil. É, desde a briga entre o presidente Jair Bolsonaro e o presidente do PSL, Luciano Bivar, que as peças estão sendo movidas nesse tabuleiro para definir a situação do presidente. A situação dentro dele, dos dois, né, Bivar e Bolsonaro, dentro do PL se tornou insustentável. Há dentro de um partido um grupo que apoia Bivar, o outro grupo que continua apoiando o presidente Jair Bolsonaro. Durante bastante tempo, o presidente Bolsonaro tentou, de várias maneiras, assumir o comando do partido. Bivar se mostrou um opositor muito mais resiliente e mais forte do que se esperava. E tudo caminha agora, ou parece caminhar, para que o presidente migre para uma outra sigla.